Beleza, aqui quem fala é o Romário, galera. Eu tô aqui no canal trazer mais um vídeo pra vocês. E bom, galera, no vídeo de hoje eu estou aqui pra passar algumas dicas pra vocês, beleza? Sobre jogar CSGO. Bom, galera, eu tenho muitas pessoas, muitos amigos que não tem o Prime no CSGO, ou até às vezes chega no Prime e acontece de pegar muitos hacks. Principalmente antes de pegar o Prime, tem muito hack mesmo. E eu sei como é que é, porque eu já cheguei a jogar no CSGO Free. Eu até tenho uma conta que eu peguei Prime, já peguei Águia e tudo, né? Aquela coisa. Mas mesmo assim, foi um caminho que eu trilhei e demorei muito pra conseguir jogar sem hack. E mesmo assim, ainda você pega hack, mano. Não tem como não, velho. Você consegue ainda pegar hack, porque CSGO Free é complicado, né, mano? Você pega o Prime, mas o Prime não é tão equivalente. Mas, bom, galera, de antemão eu vou pedir pra vocês, se caso é novo aqui no canal, se inscrever, deixar seu like, que é uma coisa muito importante e que ajuda bastante o canal, beleza? Eu vou contar com vocês, a gente tá quase batendo 11 mil inscritos e os inscritos não param de subir, então eu quero pedir com vocês botar a força aí pra ajudar o canal do DN crescer, beleza? Bom, galera, agora eu estou aqui na minha área de trabalho pra mostrar pra vocês, basicamente, o que vocês vão fazer para não jogar com cheat, né? Que é o seguinte, clã. Antes de começar, eu vou falar pra vocês pra me seguir no Instagram, que é uma coisa que eu tô fazendo, galera, pra conversar com vocês mais próximos, beleza? Eu tava até pensando em criar um grupo no WhatsApp, mas eu não sei se ficaria legal, entendeu? Mas me segue lá no Instagram, que todo mundo que manda mensagem, assim, eu vou lá e sigo de volta, beleza? Eu não tô usando muito Instagram, mas dependendo se a galera querer comunicar comigo qualquer coisa, eu vou estar conversando, beleza? Só aproveitando uma mini divulgação aqui, porque você sabe, né? É nóis. Então, eu seguinte, galera, tem muitas pessoas que ficam falando, nossa, DN, eu só pego o hack que não sei o que, que não sei o que. E é o seguinte, galera, e tem muita gente que tá iniciando no CSGO agora, né? É novo no CS, então às vezes não sabe essas novas plataformas que tem dentro do CS e tudo. É o seguinte, eu vou começar aqui com vocês pela Faceit. Eu não sei se vocês conhecem a Faceit, galera. Basicamente é um lugar onde que você pode ganhar dinheiro, pode ganhar muitas coisas, né? Muitas coisas mesmo. E jogando campeonatos, fazendo essas coisas, pode criar seu nome dentro do CSGO, né, mano? E é muito, muito, muito difícil de você pegar um hack no CSGO usando essa plataforma, beleza? Porque eles são muito severos, tanto que essa plataforma da Faceit já fizeram altos campeonatos do CSGO, né? Campeonatos presenciais, campeonatos valendo milhões, usando essa plataforma. Então é uma plataforma muito confiável e muito simples. E para muitos que acham que não é de graça, errou, mano. É grátis, é grátis. Isso aqui é grátis, tem o próprio anti-cheat. Você joga 3 partidas, você já começa no level 3. É que nem a GC. Só que essa aqui é de um level 1 a level 10, né? Level 1 a level 10. E você joga 3 partidas para o sistema gerar o seu skill level, né? É uma coisa interessante, eu gosto de jogar. Eu comecei a jogar aqui agora, já tô level 6, né? E tipo assim, eu tô meio chateado até que eu tô pegando uns trolls, isso é verdade. Isso não tem como, eu tô pegando uns trolls. A Faceit tá me jogando só com troll, ou o cara que não quer jogar, ou se não, um boludo que é lá da Ásia, né? Tem isso, não vou mentir pra vocês, mas é porque eu tô num level, digamos que alto, entendeu? Então pessoas que estão nesse level, é complicado de jogar com elas, porque elas, tipo assim, ou elas trollam, ou elas jogam muito, entendeu? Tem duas dessas pessoas, isso aí é muito chato às vezes, né? Então, galera, eu vou recomendar pra vocês. É só vocês em Faceit, download do cliente, né? E baixar o anti-cheat dela e pronto, mano. É só jogar que vai estar bem safe, beleza? Você cria sua continha aqui. É uma plataforma muito legal. Vamos ver CSGO aqui, quantas pessoas tá jogando. Não tem como falar, não mostra não, né? Deixa eu ver aqui, ó, jogar, dashboard. Não mostra, galera, mas aqui tem muitas pessoas jogando, fora os torneios que você pode jogar, né? Nossa, mano, é maravilhoso. E fora que tem a loja também. Como assim loja, Dani? Aqui você pode ganhar várias skins, entendeu? Várias skins com placa de vídeo, tá vendo? Isso é só você ganhando os pontos aqui da Faceit e você pode resgatar, beleza? Aí pra você ver, mano, é só você resgatar, velho. Tá vendo? É 40F1... Mano, é maravilhoso, simplesmente maravilhoso. Eu vou deixar vocês explorarem a plataforma e aí depois vocês me falam, beleza? Pra antes da gente passar pra GC, eu quero explicar pra vocês que a GC, galera, é um dos maiores
sites assim do Brasil para jogar MM fora do CS, beleza? E é o seguinte, clã. Bom, galera, a GC é totalmente de graça, né? E ela tem um anti-cheat bem interessante também, mas não é tão eficiente. Se você jogar aqui, você não vai pegar os caras girando igual no MM, né, mano? Isso aqui é bem fato. Você não vai pegar esses caras girando, não. Pode ficar tranquilo, né? Mas tem a possibilidade de você pegar alguns hacks. Eu vou mostrar pra vocês a última partida que eu peguei aqui. O Mano DN tá quase level 20. Eu tô jogando muito sério. Eu tô só focando agora no rank de pro, né? Porque eu quero chegar no pro, né? Quero jogar pra ficar pro, né, mano? Se for, é o meu lema, galera. Meu lema é o seguinte. Jogar pra perder não tem graça, entendeu? Então não tem graça jogar. Então é melhor ficar quieto, parado, né? É o seguinte, eu perdi 4 pontos nessa partida, mas olha pra você ver, o argentino aqui fez 50 kills, né? 50 kills, galera, é coisa que eu vou falar pra vocês. O outro fez 29, o outro fez 30, né? Então são bastante coisas. Eu, do meu lado, um cara saiu, porque abandonou achando que a gente tinha perdido, a gente levou pro OT, mas só que infelizmente não deu certo. O cara fez 37 pontos, 37 kills, e eu fiz 31, tá vendo? Mas infelizmente não deu pra ganhar, porque a probabilidade de vitória deles era muito maior, pois tinha aqui, ó, 2 level 20 e 3 level 19, né? Eu, assim, pra falar a verdade, nós poderíamos ganhar fácil, mas a gente vacilou em muitos rounds, né? Apesar também que esse cara aqui jogou pra caramba, né, mano? Pô, 40, 50 kills é bem triste, né? Mas é um site que você... Isso aqui os caras estavam sem Prime, né? Tem isso também. Mas, galera, é um site que você pode vir cá, ó. Vir jogar, criar lobby. Você cria um lobby ou senão você entra em um lobbyzinho assim que tenha pessoas com Prime, pessoas que são um pouco de level maior. E acaba que você nem pega cheat, beleza? E eu já vou logo avisando pra vocês que acho que a GC é bem fraquinha de anti-cheat. Não é assim não, tá, mano? Ela tira até foto da sua tela... E é um bagulho que é muito complicado. Se você fazer isso, você pode perder sua conta bem fácil. E se eu não me engano, a GC ela tem um sistema de ban por IP. Entendeu? Um ban por IP. Se você estiver cheatando e de você, né, tomar um ban por IP... Ban por IP não, ban por HD, se eu não me engano. É isso, ban por HD. Se você cheatar por acaso, você pode não poder jogar mais na GC normalmente. Então, cara, vou falar pra você. Se você quiser cheatar, você vai estar correndo um grande risco de não poder mais jogar CSGO, beleza? Galera, porque eu vou falar pra vocês, o MM tá muito ferrado, mano, o MM tá muito ferrado mesmo, porque basicamente não tem como mais jogar, porque tem muito hack, eu tô vendo aí pra vocês, e cara, sempre que a gente vai jogar MM no free, a gente passa muito mal, e lembrando galera, que você não precisa ter Prime basicamente pra você jogar isso aqui não, entendeu? Você pode só simplesmente jogar. E eu acredito que você vai pegar muito menos hacks, tanto na Face It, tanto na GC, entendeu? Você pode vir a pegar hack, mas é muito raro, tá, galera? É muito raro mesmo. E tem muitas pessoas que não sabem sobre essas coisas, beleza? Bom, galera, esse aqui foi um vídeo simples e curto e objetivo. Eu peço você que se inscreva no canal, deixe um like para não perder os próximos vídeos. Isso ajuda demais o DN. 90% das pessoas que assistem o canal do DN não se inscreve, não sei porquê. Não sei porque mesmo, já fico até chateado com essas coisas, né? Mas se inscreve aí, mano. Tem vários vídeos aqui no canal, gameplay variadas e tudo mais, beleza? Vou ficando por aqui, um grande abraço pra vocês, um beijo no seu coração, valeu, falou!